Estou aqui com o João Marques, somos nós dois que vamos fazer o teste do Iveco S-Way até Madrid e voltar, com carga, em condições reais. Vai ser ele a aturar-me nas quase 16 horas de viagem que vamos fazer. Vai ser de boa vontade. E esperamos que corra bem e acompanhem-nos também um pouco nesta viagem. Nós vamos experimentar o novo S-Way, que é a primeira vez que é experimentado aqui na Magalhães e Bruno. Também é a primeira vez que a Iveco está a disponibilizar este caminhão para testar aos clientes. Eu, sendo a primeira vez que faço esta viagem com este caminhão, o João também será a primeira vez. Antes de partirmos, estivemos a carregar a espaçosa cabine com as nossas malas para 2 dias de viagem. Bernardo ajudou-nos aqui também em termos de explicação do produto. Ele fez-me uma apresentação na Iveco sobre tudo aquilo que eram as novidades do novo S-Way. Falou-me dos vários estágios. Não sei se pelo caminho eu vou conseguir falar dos estágios todos, mas de certo vamos poder usufruir dos estágios e essa é que é a diferença. E depois o João, com a sua grande experiência, também fez-me ali um demo drive onde conduzimos cerca de 1 hora. Ele foi-me ajudar também a melhorar algumas coisas em termos da minha condução e também a explicar como é que podemos tirar partido das mais-valias tecnológicas que o caminhão tem. Agora, feitas as explicações e feitos os testes, vamos então ao teste real na estrada. Aqui cumprimento o Miguel Pereira, da TMB, que juntamente com o Nuno Pereira e Nuno Cruz, também da TMB, ajudaram-nos nas semanas anteriores para termos todas as papeladas, e não foram poucas, prontas para a viagem, seguros, licença comunitária, etc. Este aqui, não é? É pá, este é um ângulo espetacular. Tem. Mas faz uma manobra. Fazemos uma manobra com isto praticamente sem abrir os vidros. O outro tinha aquele pilar que atrapalhava um bocado. Eram 4:30 e fomos carregar à alverca 12,5 toneladas de mercadoria rumo a Madrid. 47 graus. O João aproveitou para acertar o cabo do ABS do semi-block, que estava a dar uma ligeira falha, para fazermos a viagem em total segurança. É só tirar? Pô. Está prático. Está prático. Em relação a esta, as outras têm um espaço muito pequenino. Este espaço é maior, não é? Tem a porta maior. E esta parte aqui? Não. Eles tiraram muito proveito a cabo. Tá. Quanto a outra, só temos esta malazinha aqui e a porta muito mais pequenina. Cabe menos coisa. Porque esta depois tens o acesso lá para dentro. Tens o acesso lá para dentro. É isso. E do outro lado, tu tens uma em baixo. Em baixo. Está a jeito. Enquanto esperávamos carregar, o João leu a revista Automotive
e trocámos ideias sobre a estética deste S-Way e dos outros caminhões da Iveco. 46 graus. Tentamos encontrar o nosso destino no sistema de navegação da TomTom, o que se mostrou impossível. O que vale é que o João conhece bem os caminhos e o sítio onde íamos descarregar em Madrid. E assim fizemos-nos à estrada, onde o João foi o primeiro a conduzir. Não vais ver, vais ter ali partes em que sobe. E se deixares o carro ir sozinho, aliás, eles já devem ter informado bem acerca disso. Se deixares o carro fazer a gestão dele, à cavalagem que este carro já tem, nota-se mesmo, o gajo não precisa fazer nada aqui. Ele troca as 1000 e... Vai todo dia às 1400, porque ele agora não deixa trocar porquê? Ele se quisesse não trocar, ele fazia isto. Pronto. Trocava-se mais baixo. Pronto. Ele trocava, não havia problema nenhum. Mas se for normal, ele não deixa trocar porquê? Porque como o carro vai a subir, vai em esforço. Pois. Como vai a fazer força, ele só quando aliviar é que volta para a outra. Ok. 25 anos com a Grécia Bruno. 25 anos com a Grécia Bruno. 25 anos com a Grécia Bruno. Isso é uma vida. É. Estás há mais tempo da Magalhães e Bruno do que tem de idade do teu filho. Sim. Quando eu entrei para aqui foi quando eu comprei a minha casa. Na falta para ele boas ofertas muito boas e muitas pessoas a oferecerem boas condições, depois um gajo chega lá. Aqui não há dúvida, mas nestes anos todos, nem eu, nem os meus colegas, e algum que dissesse isso, era mentiroso. No final do mês, este homem nunca viu. Segurança Social. Isso é importante. Descontos. Mas lá a gente agora tem acesso para saber se está tudo. Está tudo em dia. Nunca. E quem disser o contrário, tem que estar a mentir. Exatamente. Estou sim, Bernardo. Tudo bem? Como tivemos o acompanhamento permanente da Iveco, o Bernardo ligou-me a explicar o funcionamento do sistema de navegação. Um abraço, obrigado. Espetacular. Já andou ali às voltas, epá, vejam lá. Ele disse que era para clicarmos onde diz, no mapa todo. Ele disse que tem um íconezinho, mas ele vai mandar a imagem. E assim depois quando a gente parar, Já consegue ver. Só que e sente-se força muito tarde, não é? Isto é uma das melhores coisas, mas a IVEC nisto sempre. As coisas muito boas que a IVEC tem. Isto dá uma segurança, dá uma confiança. Se estiveres tomado a trabalhar com isto, o que é que acontece? A gente sabe disso. Chega aqui e tem sempre trabalhos como deve ser. Isto popa muito. Parámos aqui na Vimeira para comer e não é que temos aqui um outro colega, o José Carlos, com o Iveco Australis e nós aqui com o nosso S-Way. Ora, aí está. Hã? Até agora fizemos para aí 3 horas de viagem. Está a correr tudo bem, está muito calor, estão para aí uns 45 graus, já vou ver no tablier e paramos aí para comer e vamos continuar. O elevado dos pneus dianteiros, pois é, com o calor. Ah, pois. São 43. É. E o TomTom demora para... A abrir. Demora para abrir, não é? De Alverca até Vimieiro, 151,3 km. Sim. Vamos dar aqui um consumo médio. 31, consumo médio, 31 litros. Ela só vai baixar agora, sim, praticamente, a partir de agora que ela começa a reduzir. Porque já não tem mais subidas nem descidas, é capaz. Epá, acelera, desacelera. Sim, sim, sim. É, a gente fez aqui a 251, depois a Nacional 4. Exatamente. É difícil fazer-se o consumo nestes percursos assim. Trabalha-se muito ali com o acelerador. Pois é. Ela agora aqui. Praticamente já vai andar sempre em automático, já ela baixa, para arranca o consumo é sempre, isto é como
cara que anda na distribuição e o outro que anda a fazer para a viagem. Então, a distribuição não faz tantos quilómetros, mas gasta mais. 40 graus de temperatura, quase 8 da noite. Ah, uma coisa, eu cá tinha uma dúvida que é, imagina, se a gente agora estivesse com pouca pressão no pneu. Mas imagina que, pá, ele está a perder um bocado de ar e tal. Exato. Tu não tens sítio para um pôr. Se for porque ele baixou um bocadinho, que não é muito normal, ele próprio vai estabilizar porque o próprio carro... Pois. Mas imagina que tu tens de encher o pneu, tu enches a onda, aqui não dá, esta bomba não dá. Não, aí já. Essa bomba não dá para encher, ela dá para encher carro. Exatamente. Mas não enche caminhão. Não enche caminhão. Ah, pois. É outro conforto, porque é. Mas olha que estou melhor sentado aqui do que aí. Esse gajo é o que estás a dizer, a gente aqui. Não é? A gente vai alto. Se levantar, se meter o pneumático. Tu vais ter que a cara em cima. Estava-me a sentir muito baixinho aí, com os pés quase a nadar. Exatamente. Isto deve ser das poucas vezes que tu és levado por alguém. É? Eu tenho o privilégio de te conduzir. Poucas vezes, mesmo. Ah, pois. Vezes, ah, pois. Não é para todos. Não é para todos. Mesmo poucas vezes. Ah, isto aqui é mais uma estrelinha aqui para a minha patente. Ah, pois. Também. Vamos ver se eu tentar buscar aqui uma Coca-Cola. Deixa eu ver se eu consigo. Espera. Não, tem que testar, ver se eu sozinho consigo. Olha lá. Se passa o teste da Coca-Cola, deixa eu ver. Agora aqui. Mas ele trava aqui a meio, trava. Trava. E abre a meio, não? Trava. Não, deixa dar mais um passo para a frente. Sabes que eu entalei o meu dedo ali. Estás a ver? Isto cai. Já prendeu. Não, mas a tampa cai. A tampa escorrega-me do dedo. Olha, esta passagem daqui. Espera aí, eu estou a abrir mal. Pois. Chega. Pá, queres? Não, agora não quero. Eu prefiro ver uma garrafinha de água. É sério. São 11h30 da noite. Paramos agora para abastecer. Encontramos aqui um companheiro também da TMB. Já veio ver o carro. Vamos comer qualquer coisa. E depois continuamos a viagem. Vamos. Já está nos 108 litros. 112. Não, rotunda não. Agora a ver se acende o farol. Pá, que acendeu. Acendeu. Poxa senhora. E agora parou de rodar. Ele apaga. Paca. Epá, e os máximos? Os máximos então é que deixam a gente aqui. Os máximos são os máximos. É pá, estes são os médios que eu estou agora. Sim. Eu estou em médios. Tem-se esta visibilidade. Só não queria estar a encandear o carro da frente. Agora vai passar onde? Quer ver? Pum. É pá, faz uma diferença. Isto é uma ajuda. Parece que o mundo se acende, não é? Parece que o mundo se acende, exatamente. E vê-se bem os comandos daqui. É? Vejo bem, aquilo que estávamos a falar de espelhar, ele se estiver assim espelha. Agora se eu desligar aqui o ecrã, exatamente. Pronto. Ele diminui, só mostra a velocidade. Aliás, olha que vê-se bem, aqui eu vejo bem, aqui não. O painel eu vejo bem, e chega aqui, já não me atrapalha no espelho lateral. Daqui não. Eu vejo muito bem. Exatamente. Pá, vejo nitidamente bem. Exatamente. Vejo aquilo que é preciso, que é a velocidade. E não tem aquela intensidade de luz. E aqui, não me espelha. Pá, até amanhã. Até amanhã. Lá vai ele. Deixou-me aqui. Em Coslada, em Espanha. E ele vai descarregar. Eu vou ter direito uma noite de descanso no hotel e amanhã de manhã já vamos carregar e vamos voltar para Lisboa. Boa
Sei. Não perca a segunda parte deste teste, onde vamos desvendar mais sobre o novo S-Way e apresentar os dados finais da viagem, como os consumos, entre outros. Obrigado por ter assistido e até ao próximo vídeo.